Meu nome é Paulo Massini, eu sou jornalista, comentarista esportivo da Rádio CBN e estou na profissão há 20 anos. Tenho duas Copas do Mundo que me marcaram muito. Né? A primeira, por uma questão familiar, em 1982. É, o meu pai faleceu, eu tinha 15 anos e estava absolutamente engajado com o futebol e com o futebol magnífico que aquela seleção apresentava. Né? O futebol que depois, analisando, cometia muitos erros, é verdade, mas uma seleção brasileira fantástica que tinha Valdir Pérez, Leandro, é, Oscar, Luizinho e Júnior, Cerezo, Sócrates, Zico, Falcão, eh, Serginho e Éder. Esse foi o time que entrou em campo e perdeu para a Itália. Eu tenho origem italiana, então para mim foi um inferno, porque eu fiquei naquela naquela guerra interna, né? Era um momento de muita efervescência e familiar também muito difícil pelo falecimento do meu pai e perdemos a Copa e eu achei que não ia superar aquilo tudo, né? Aquela Copa, a, a derrota da Copa. A perda do meu pai, a, a, o legado que essa seleção deixou, porque depois criou-se uma falsa ideia no Brasil que para ganhar uma Copa do Mundo você tinha que jogar futebol feio, né, que não tinha mais que pensar em tocar bem a bola, fazer bons passos, jogar para frente, que sempre foi uma concepção, uma ideia do futebol brasileiro. E depois 94, que é um título que eu respeito, né, por causa também da morte do Senna, que impactou. Muito a minha vida, já no comecinho da minha carreira profissional. Eh, eu trabalhava numa rádio no interior e a gente estava viajando para transmitir São Paulo e Palmeiras aqui no Morumbi, no dia que o Senna eh, faleceu. E eu vi um estádio unindo palmeirenses e são Paulinos eh, gritando por um corintiano que era o ídolo maior, Ayrton Senna. Aquilo também me marcou muito e a seleção ganhou a Copa do Mundo. Acho isso assim, importante, eh, era uma seleção boa. Eu discordo daqueles que não gostam da seleção de 94, eu gosto, o Tafaré é um grande goleiro, Jorginho um lateral muito bom, Márcio Santos, Aldair, é, o Branco foi importante, é, Dunga, que não era só um casca grossa, era um bom passador, é, Mazinho, Zinho, o Raí foi a decepção, Romário e Bebeto, que se estivessem hoje jogando, seriam titulares absolutos da seleção brasileira. Então 82 pela perda, 94 pela conquista. As Copas que me marcaram mais.